Rolou divergência de informações entre dois jornalistas sobre o que de fato está acontecendo nos bastidores do São Paulo. E os torcedores ficaram ensandecidos com isso. A internet rachou ao meio. E aí, será que o elenco rachou de vez? Será que o Zubeldia vai cair? Será que vai rolar uma demissão em massa? Ou nada disso? A paz reina no São Paulo. Eu já vou falar sobre isso e também sobre os três jogadores que devem deixar o São Paulo até o final do ano. Então vai segurando e deixa o like no vídeo, tá bom? Tá sensacional e se puder se inscreva no canal para dar uma força aí para esse pai de família. Eu queria muito que você respondesse essa pergunta que eu vou fazer com bastante sinceridade, tá bom? Quem você acha que é o culpado dessa queda de rendimento do São Paulo? São os jogadores? É o Zubeldia, é a diretoria? Quem? Escreve aí. Cara, ainda dói, viu? Confesso que eu tô muito decepcionado depois que aconteceu nesse final de semana. Perder de 4 a 1 pro Vasco é humilhante. Mas eu ainda não cheguei no ponto de achar que o São Paulo vai brigar para permanecer na Série A, tá bom? Longe disso. Tô vendo muitos torcedores dizendo que venham logo os 48 pontos para a gente escapar da Série B. Mas assim, o título já era. A postura que o São Paulo está tendo não é digna de levantar a taça do Campeonato Brasileiro. Mas cair para a Série B, olha, precisa de muito, viu? Em um campeonato que tem o Corinthians do jeito que tá, o Fluminense do jeito que tá, que já mandou embora o Fernando Diniz, o próprio Vasco. Então tem muita coisa para acontecer e eu não acho que o São Paulo é um dos piores times do Campeonato Brasileiro. Até quinto lugar o São Paulo consegue chegar caso esses caras criem juízo. E que é bem difícil. Rolou o maior salseiro lá dentro, né? Tem dois jornalistas aí passando informações divergentes sobre o que realmente está rolando. E os torcedores pegaram uma pilha do caramba nas redes sociais. Eu vou colocar agora para você ver, tá? Só que antes eu tenho um recado muito importante para passar. Eu te apresento a Mais Ágil Consultoria, que é a mais nova parceira aqui do canal. Ela é feita para você que tem um dinheiro retido no FGTS e não sabe como sacar e o quanto que pode retirar também, tá bom? A Mais Ágil vai vasculhar, vai ver direitinho ali o que, que você tem direito e vai te ajudar da melhor forma possível, tá bom? Se você tem ou conhece alguém que tem o um dinheiro lá, clica no link que tá aqui na descrição desse vídeo, até no meio dos comentários aí você vai achar, é o link do WhatsApp deles, e fala direto com os profissionais da Mais Ágil, tá bom? Eles vão te dar uma assistência de primeiro mundo. E vem comigo para Mais Ágil consultoria. Bora falar agora sobre Zubeldia e a treta com jogadores do São Paulo. E eu posso assegurar para vocês que existem alguns problemas entre o Zubeldia e sua comissão técnica para com o elenco. Esses problemas vão além da forma como o Zubeldia e seus auxiliares tratam os jogadores. É um tratamento muito rude, muito grosseiro. É, o Zubeldia não explica por que tira, não explica por que põe. Enfim, não dá satisfação de absolutamente nada. E isso tem incomodado os atletas do São Paulo. Mas não para por aí. Uma fonte tricolor me assegurou que... Há uma contestação em relação, por exemplo, aos horários de basicamente tudo: horário de treino, de apresentação, de embarque, de palestras. O Zubeldia não quis entender a rotina de trabalho do futebol brasileiro e estabeleceu horários completamente diferentes daqueles que os atletas estão habituados. E isso tem causado incômodo, insatisfação e irritação. Para completar, a organização dos treinos do Zubeldia também não é bem avaliada pelos atletas. Para tentar solucionar esses problemas, a diretoria decidiu re reunir a todo mundo nessa segunda-feira para uma grande lavagem de roupa suja. E dependendo de como ficar o clima, o Zubeldia continua ou não. É até maluco dizer isso, né? São Paulo tem só duas derrotas sob o comando do Zubeldia, mas o clima é ruim, é instável. Há muita insatisfação por parte de vários atletas importantes. Essa semana... Pelas duas derrotas e pela goleada sofrida para o Vasco, esse clima de bastidor que, olha, algo aconteceu. Teve ali um, um viés, uma conversa diferente, sem dúvida nenhuma. A comissão é, técnica nessa conversa, o que o dia, o que a, o departamento de futebol detectou é que tá faltando ao Zubeldia um pouco do entendimento do que é o Campeonato Brasileiro e a importância de você pontuar fora de casa, de você vencer o seu jogo é, em casa. Só que aí, daí ter problema de relacionamento, me garantem que não. Inclusive, houve uma conversa com as principais lideranças e as principais lideranças não falaram nada de: ah, os tá estão incomodados com isso, com aquilo. Assim, foi muito clara a conversa no sentido de tipo assim: olha, não tem nada. E o próprio treinador também segue o seu trabalho naturalmente. Temos aí duas situações diferentes. O Nicola nos apresentou um clima quente. De confusão, até um princípio de uma crise, vamos dizer assim. E o André Hernan mostrou que o clima está tranquilo clima de paz e união, com apenas algumas divergências em cima de como o treinador enxerga o campeonato brasileiro. Tem gente que acredita no André Hernan, outros acreditam no Nicola, né? já vou dizer em quem que eu acredito aí, não desmerecendo a opinião do outro, mas é aquilo. Tem gente chamando o Nicola de plantador de crise, e tem gente chamando o André Hernan de passapano, tendo em vista que o relacionamento dele com a diretoria de São Paulo é muito bom. Eu acho o André Hernan um excelente profissional, tá? Já começa por aí. Só que eu acredito no Nicola. Não tô dizendo que o André Hernan está mentindo, mas ele está falando o que passaram para ele. Ele tem uma fonte e a fonte passou para ele essa informação que ele retransmitiu para gente, tá? Só que por que que eu acredito no Nicola e acho que a fonte do Nicola foi mais precisa, mais certeira? É muito simples, porque isso sempre aconteceu no São Paulo. O ciclo é o mesmo. O time tá mal, cai o treinador, chega outro treinador, o time melhora drasticamente, encanta o Brasil, aí para e começa a cair de produção. E aí as Tretas acontecem, sempre tem aquela picuinha, vai tudo para conta do treinador, que cai, chega outro, o time melhora e assim por diante. Eu acredito que o dia está com muita vontade de trabalhar, a gente vê nele essa garra, essa vontade, né? essa disposição, e ele quer passar isso para os jogadores, ele exige que os caras correspondam ao trabalho que ele quer implantar. É aí que está o problema, né? Ele começa a mexer nos horários, começa a exigir mais dessa rapaziada aí e todo mundo sabe como. Esses jogadores do São Paulo reagem à pressão. Eles são fracos e limitados demais. Eles têm potencial, só que eles são preguiçosos. Eu Não estou generalizando, tá? Tem um ou outro ali que tem garra, que tem vontade, que tem espírito. Só que a maioria, sobretudo os paneleiros, não querem saber de muita dor de cabeça, de muito compromisso. Eles fazem lá o arroz com feijão e tá bom, né? A diretoria não cobra, não tem quem cobra a diretoria. E aí o São Paulo fica aí largado as traças. E se essa diretoria tiver um pingo de vergonha na cara e quiser limpar o elenco, não precisa de muito, não. Tem muita gente falando de lista de dispensa, de faxina. Brother, é só você derrubar quem tem que ser derrubado. Simples. Já começa mandando o sal. Sabino, embora quis dar uma de marrudo, né? De marrentão, rua, pago o que tem que pagar para ele e manda esse cara embora. Mete o pé na bunda desse cara e aí espera acabar a temporada. Manda Arboleda e Luciano embora. Poxa, Renato, Arboleda renovou até 2027, Luciano vai até 2026. Que se lasque, manda esses caras embora. E aí você vai ver a mágica acontecer, né? São caras que estão muito tempo no São Paulo e todas as tretas que acontecem sempre tem um ou outro no meio. Quando não, os dois. E não é muito estranho. O Arboleda com essa bolha, né? não jogou contra o Vasco, o Luciano não foi nem relacionado, é muito esquisito, né? E antes que diga, nossa Renato, você está plantando crise no São Paulo, nossa, hein? Poxa, quem sou eu para plantar crise no São Paulo, hein? Eu só estou analisando uma situação que sempre acontece. Talvez seja por isso que poucos jogadores topam vir jogar no São Paulo, né? Temos aí dois que estão quase assinando o contrato, que é o Alexandro, que ainda tá naquela dúvida, tal... Mas se não chegar a proposta ele vai acabar vindo na mesma história do Lucas e o Thiago Mendes. Esse está mais perto ainda. Mas se eu fosse um profissional da bola, eu não viria para o São Paulo. O ambiente não está legal para trabalhar. Mas como torcedor, logicamente, eu quero que eles venham para ontem e não duvide da possibilidade de rolar a desistência da parte desses jogadores aí, viu? Então é isso. Gostaria muito que você deixasse a sua opinião aqui embaixo, né? Quem você acha que tem razão, o Nicola ou o André Hernan? Né? Comenta aí. E também vou deixar o link da 1xbet para você que gosta de fazer aquela fezinha, tá bom? Clica no link, vai conhecer a plataforma das mais altas cotações, que paga muito bem, e se registra com o meu cupom 1xRenato para dar uma força para o pai de família e para receber os bônus de boas-vindas, que é 100% do seu primeiro depósito, e vai até 3 mil reais, tá bom? Vem comigo para 1xbet, um forte abraço e até a próxima!